Aleluia! Eita! Glória a Deus! A presença do Senhor já está nesse lugar. A graça e o favor de Deus já estão nesse lugar. Queria que você pudesse agora estender as suas mãos e dizer assim: Senhor, eu me rendo. Talvez eu cheguei aqui cheia de pedras nas mãos, talvez toda presa, com medos, mas eu quero agora me render à tua vontade. Será que você pode se render à vontade dele? Você está com medo porque ele está te empurrando a fazer coisas que você diz: Senhor, eu não consigo. E ele está falando assim para você: eu te escolhi, eu te chamei. Não é sobre você conseguir ou não, é sobre quem chamou você. Será que você pode dizer: então eu aceito, eu confio, mesmo me sentindo tão incapaz, Deus, com tanto medo, eu não vou fugir da tua vontade na minha vida. Essa noite é uma noite de entrega. Essa noite é uma noite de você entregar. Talvez você veio ganhar coisas, buscar coisas. Deus está falando: ei, filha, você vai precisar entregar muitas coisas nessa noite. E o Espírito Santo já está aqui. Isso. Levanta sua mão como alguém que está rendida. Tipo assim: eu me rendo. Não existe nada em mim capaz de impedir a tua vontade. Você já viu alguma coisa impedir o vento? Impedir o raio? Não podemos fazer nada para impedir. Assim é a vontade de Deus. Nós não podemos impedir que ela aconteça. Pai, em nome de Jesus, ao redor desse prédio aqui, começa a enviar anjos com espadas desembainhadas de fogo nesse lugar. Nós blindamos esse lugar. Aqui, só o teu Espírito Santo fala. Nós calamos as outras vozes nesse lugar, lugar, a voz do medo, da insegurança. Nós calamos agora e clamamos para que o teu Espírito tenha livre acesso nesse lugar. Deus, que a voz profética seja liberada nesse lugar. Nós adoramos a tua face, nós te exaltamos. E aqui hoje, nós levantamos um altar ao Deus verdadeiro, ao único Deus. Nós te exaltamos. Existe um fluir que não vem dos homens. Existe um fluir que não vem das frases prontas. Existe um fluir que não vem de um ministério. Existe um fluir do teu Espírito. Existe um fluir que está em Ezequiel, quando fala que as águas corriam debaixo do templo. E é esse rio que nós queremos mergulhar nessa noite, Espírito Santo. Que você possa ser livre nesse lugar. Uma unção de liberdade nesse lugar. Porque aonde o Espírito de Deus está, ali é liberdade. Ali é liberdade. Seja livre, seja livre, em nome de Jesus. Sinto
outro lugar, em outras pessoas, em tantas coisas. Você procurou? Eu procurei. Em conferências, em outro lugar. Sejam medrosas, porque geralmente ele vai chamar logo as medrosas. Ele vai chamar aquelas que dizem assim: ai Deus, eu não vou dar conta. Isso vai acontecer. Mas ele está chamando mulheres que, apesar do medo, vão escolher ser autênticas no Senhor. Quando aquela mulher do poço, ela recebeu uma coisa totalmente nova, que até então nunca na vida dela, a família dela, a mãe dela, a avó dela, as mulheres da família dela nunca haviam vivido. Nunca. E Jesus se revela a ela de uma forma muito forte. E essa mulher, ela começa a trazer uma coisa nova, porque ela não tem medo. Ela não tem crise de identidade, porque ela não pensa: não, eu vou ter que ser igual às mulheres da minha família. Jesus deu algo novo para ela.
Tem algumas mulheres aqui que Deus já colocou algo novo nas tuas mãos e você tem medo. E Deus está falando assim para você nessa noite: não tenha medo. Pegue isso que eu te dei e carregue. Não tenha medo de ser diferente. Não tenha medo. Eu lembro de quantas crises eu entrei, porque eu dizia: Deus, é muito diferente o que o Senhor está fazendo. E Deus falou: filha, não temas, porque eu sou contigo. Deus está falando isso para algumas mulheres aqui. Sabe o que eu sinto nessa noite? É uma noite de guerra. É uma noite que a gente vai ter que se apossar de lugares que já são nossos, mas que a gente vai ter que enfrentar. Quem está comigo aí?
deixa eu contar algo aqui. Peraí, deixa eu contar. Há um tempo atrás, há uns anos atrás, não lembro dizer quanto, mas é bastante, eu estava sofrendo um ataque nos meus relacionamentos. E eu sabia que era o diabo. Porque, sabe quando o inimigo começa a usar os nossos relacionamentos para nos ferir? De pessoas que nós temos apreço, que nós amamos. A Bíblia mesmo diz que a nossa luta não é contra carne e sangue. E eu estava sofrendo muito com aquela situação. E eu lembro que eu fui orar por isso, especificamente por isso. E muitas vezes Deus vai tirar da tua mão uma metralhadora e vai colocar na sua mão uma arma pontual. Um tiro certeiro. Às vezes não é o tanto que você fica tirando, mas é a pontualidade que você tem no Espírito. De falar na hora certa, de andar naquilo que Deus tem mostrado para você. E naquela noite eu pedi uma direção, eu falei: Deus, eu falo com essa pessoa, eu trato com as pessoas, porque era um ataque. E aí eu tive um sonho, que eu estava com essas pessoas descendo um rio muito lindo. Parecia até uma praia, mas era um rio. E eu estava com uma roupa toda branca, e de repente essas amizades foram se afastando de mim, e veio uma cobra para me pegar. E de repente uma voz assim para mim no sonho: toma a cobra, pega ela e bate com a cabeça dela no teu joelho. E eu lembro que no sonho eu peguei aquela cobra, eu consegui ter coragem, eu fiz assim, esse movimento com o meu joelho, e bati com a cabeça da cobra várias vezes no meu joelho até esmagar a cabeça dela. E aí eu lembro que a cobra morreu, a minha calça estava toda suja. Deus falou assim: vai lá agora no rio, lava a tua calça e segue com as pessoas. Quando eu acordei, Deus falou comigo: não fale com ninguém, porque esse espírito você vai matar ele na oração, é no seu joelho, é orando que você vai esmagar a cabeça da serpente. Eu lembro que eu comecei um propósito de oração naquele mesmo dia. Eu falei: eu vou jejuar e eu vou orar. E eu comecei a orar, e eu comecei a orar e descer nas águas do Espírito. Me lava, Deus, de toda sujeira, porque guerrear suja as nossas vestes. Ficamos magoados, ficamos feridos. E eu falei: Espírito Santo, depois que eu terminar com esse principado, me lava, não me deixa seguir suja, magoada, ferida. E as águas do Espírito estão aqui. Você tem armas, o seu joelho é uma arma. Só parece. Parece que estou cercado, mas sou. Sou guardado. Parece que estou cercado, mas sou guardado por ti. Quero te convidar a tudo aquilo que está afligindo você, que você sabe que é guerra na sua vida, a você levar para o joelho. Às vezes você tem errado porque você tem falado, em vez de você só orar, colocar debaixo da presença de Deus. Sabe por quê? Ele é vitorioso. Muitas vezes, se ele não muda o outro lado, ele muda você. Quantas vezes eu fui para Deus esperando que Deus mudasse o outro, e Deus queria era me mudar. Você está disposta? O Deus que você veio buscar nessa noite, Ele é maravilhoso. Ele é grande, Ele é poderoso. Lutamos com armas de fé. Diga isso. Thank you.
Quem é vencedor? Thank you.
reinos vêm e vão. Você pode aplaudir a Ele. Talvez você chegou aqui hoje buscando águas para suas raízes. Nós todos estamos passando, não pense que isso é privilégio seu. Atinge cada um de nós que estamos aqui. Nós estamos passando por dias difíceis. Dias onde a nossa fé cristã fica abalada. E dias onde a apostasia bate a nossa porta. A vontade de desistir de tudo, de não acreditar em mais nada. Você já passou por isso? Questionamentos e perguntas: será mesmo, Deus? Será mesmo que aquilo lá foi o Senhor que disse? Será que aquele dia eu orando lá, o Senhor falou aquilo para mim, eu anotei no meu caderno? Será que era o Senhor falando comigo mesmo? Porque eu estou começando a ficar igual Tomé. O Senhor me mostra nessa noite aqui muitas mulheres que estão como Tomé, tão cansados. Tipo assim, Senhor, sabe de uma coisa? Olha, para mim acreditar, eu tenho que ver as mãos de Jesus. Eu tenho que ver as feridas, as chagas, porque senão eu não vou acreditar. Sabe de uma coisa? Jesus olhou para Tomé e disse: ó, Tomé, pode tocar. Porque sabe o que aqui Jesus ama? Lidar com verdade. Às vezes eu, aqui nessa noite hoje, você só precisa rasgar uma capa de super espiritual e confessar que na verdade você está seca. Você não tem orado, você não tem passado tempo com Deus. Está difícil para você. A rede social tem sido para você muitas vezes o refúgio, a comida, as amizades, os programas, os convites. E você não está andando com Deus. É uma mentira. E o Senhor está falando para você nessa noite: filha, eu te achei nesse lugar. E sabe que eu vejo Deus restaurando muitos relacionamentos aqui. Tem pessoas aqui que estão há anos na igreja, mas nunca, nunca tiveram um encontro real e verdadeiro com Deus. E sabe o que é que Deus está fazendo? É como se eu visse esse lugar tão protegido pela unção do Espírito Santo, que você pode estar até pensando assim: alguém falou para ela. Não, foi o próprio Deus que está conduzindo essa reunião. E eu digo para você, esse lugar é tão protegido pela palavra e pela voz de Deus, que Ele te achou aqui dentro. Talvez Ele te achou aí na tua casa. Você está aí cozinhando com fone de ouvido. Talvez você está aí dando banho nos filhos, dentro da sua casa, e Deus já te pegou. Porque você sabe que é com você, sabe que existe um convite nessa noite: vem para a minha presença. Existe um convite assim, ó: vem para a minha presença. Aí você diz assim: eu não mereço, porque eu estou muito longe. Você talvez saia igual o filho pródigo: eu não sou digna de ser chamada de filha. Me chama como uma das tuas empregadas, Deus, porque eu não sou digna. Ele está falando: ei, tem uma roupa nova te esperando. Tem sandálias novas te esperando. E a minha aliança, o anel, está comigo para colocar no seu dedo outra vez. A presença dele já está aqui. Será que você pode se quebrar e dizer assim: sim, Senhor, essa pessoa sou eu. Eu quero voltar para esse lugar da tua presença. Mas as frustrações, as decepções, Deus, a própria igreja às vezes me empurra para longe de ti. A religião, os títulos. O Senhor está chamando você. Quem quer o pé de Jesus? Em meio à tua sentida, é bem aí. Que quero ficar. Diga isso pra Ele, ó. Não vim atrás de bênção. Deixa a bênção pra lá. Jesus, não deves nada. Mas
hoje numa palavra tarde. Quando Jacó luta com Deus, a Bíblia fala assim em Gênesis 32, 22, não precisa abrir, diz assim: durante a noite Jacó se levantou, tomou suas mulheres, as suas servas, seus filhos, e atravessou com eles o rio Jaboque. Depois de levá-los para outra margem, fez passar todos os seus bens. Com isso Jacó ficou sozinho no acampamento. E veio então um homem que lutou com ele até o amanhecer. E quando o homem viu que não poderia vencer, tocou na articulação do quadril de Jacó e a deslocou. O homem disse: deixe-me ir, pois está amanhecendo. Jacó, porém, respondeu: não deixarei enquanto não me abençoar. E qual o seu nome? Perguntou o homem. Jacó, respondeu ele. E o homem disse: seu nome não será mais Jacó, e de agora em diante você se chamará Israel, pois lutou com Deus e com os homens e venceu. Eu vou falar uma coisa para você: ao se tratar do nosso caráter, a nossa luta é solitária. Quando Deus quer tratar o nosso caráter, a nossa luta é solitária. A Bíblia diz que Ele deixou filhos, mulher, bens, tudo que era dEle, deixou após o rio e voltou no acampamento o quê? Sozinho. E ali Ele teve uma visita. Escute o que eu vou dizer para você. Você está se sentindo sozinha? Você está se sentindo sozinha? São dias que você está sozinha? Talvez Deus fez você passar todos do acampamento para que você fique só, para ter uma experiência com Deus como você nunca teve. Sabe por que você vive dizendo: eu queria tanto viver coisas profundas em Deus, mas eu não consigo? Você não consegue porque você está todo momento procurando pessoas ao seu redor, todo momento. E Deus está falando assim: passa tudo do acampamento, passa para o outro lado. Eu quero te deixar sozinha, porque eu quero te dar uma experiência comigo. E Jacó disse: eu quero a bênção. E o anjo não abençoou, o anjo trocou o nome dele. Disse assim: olha, Jacó, você é enganador, né? Mas de agora em diante, você vai se chamar de meu príncipe, meu escolhido. Às vezes você veio nessa reunião lutando com Deus, dizendo assim: Deus, eu quero a minha bênção. Deus falou: não, você vai sair daqui mancando, mas com outro nome. Você vai descobrir quem você é. A presença de Deus está aqui hoje. Tem mulheres que estão lutando com Deus pela bênção. Deus falou: eu quero mudar o teu caráter, eu quero mudar o teu coração. Você está triste, magoada, se sentindo sozinha. Deus falou: foi eu que produzi esse momento de solidão, porque eu preciso e eu quero falar com você. Eu quero te dar experiências que vão te sustentar por essa caminhada. Uma coisa é você ouvir, outra coisa é você viver. E Deus quer que você viva. E nada mais, e nada mais, nada além de ti, só quero a ti. E nada mais. Nada mais. Hoje Ele quer te chamar de filha nessa noite. Chamar de filha outra vez. Aleluia. Que essa unção te abrace nessa noite. Estou aqui para confessar os meus pecados. Pai, eu reconheço o quanto fui.
teus braços. Em teus braços é onde eu quero estar. Em teus braços é o meu lugar. Em teus braços é onde eu quero estar. Em teus braços é o meu lugar. Eu me rendo a ti e reconheço meu estado, mas hoje estou aqui para confessar os meus pecados. Pai, eu reconheço o quanto fui errado, mas hoje eu me prostro e me entrego em teus braços. Yeah.
a Bela acordou, a minha filha de 7 anos, e ela foi pro sofá com a mantinha dela, tava meio friozinho. E eu e o Thelma, a gente tava conversando na mesa, tomando café e resolvendo, né, o dia, fazendo planos pro dia. De repente, a gente só viu assim, lá do sofá, dois braços estendidos, fazendo assim, ó. Ela olhou pro pai e disse assim: pai, me avança. Pai, me abraça. E ele tava com a... Nós estávamos com a agenda, resolvendo um monte de coisa. Ele olhou para mim, olhou para ela e disse assim: é irresistível. Ele largou tudo e abraçou ela, e ficaram os dois abraçados. E aí depois, quando ele voltou, ele tá de aniversário hoje, ele voltou e ele disse assim para mim: foi meu presente de aniversário, ela me chamando para me abraçar. Eu digo para vocês que se um pai terreno, que se um filho pedir um pão, ele não vai ter coragem de dar uma pedra. Um pai que é mau, somos maus, ele sabe dar boas dádivas aos seus filhos. Imagine quando você fala para o seu pai celestial: me chama de filho, me chama de filha, eu quero te abraçar, eu tô com saudade do teu cheiro, Deus. Eu tô com saudade de você. A Bela tava com saudade dele, saudade de abraçar ele. Essa unção tá aqui. Será que você pode ser como uma criança dizendo assim pro pai: vem me abraçar?